Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, Casa de Deus, Casa de Nossa Senhora, lugar onde os irmãos se encontram ao redor da sua mãe, a Senhora Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Salve Maria. Queridos peregrinos da Senhora Aparecida, nossa saudação de um bom início de tarde a vocês. Nossos cumprimentos também a você rezando conosco aí da sua casa, juntamente com a sua família. Nossa saudação e as nossas orações. Formamos uma única família. É bom estar onde a mãe está. Nesta Eucaristia, queremos rezar por aqueles que fazem aniversário de vida sacerdotal. Padre Marcelo Conceição Araújo e Padre Luiz Camilo Júnior, ambos missionários redentoristas. Rezamos também por aqueles que fazem aniversário natalício neste dia. Alexandre Areias e Júlia da Mota Ramos. Rezamos pelo aniversário de vida matrimonial de Luiz Capela e Deda Capela. Pelas romarias presentes aqui no santuário, vindo do estado de Minas Gerais, Igaratinga e Betim, do Paraná, Cianorte, de São Paulo, da capital, Bastos, Oswaldo Cruz e Embu Guaçu. E por tantas outras romarias presentes aqui no Santuário de Nossa Senhora. Rezamos também pela alma de Geni Oliveira Souza, um ano de falecimento. Nesta Eucaristia, fazemos memória do falecimento, de um ano de falecimento do missionário redentorista, Padre Luiz Carlos de Oliveira, que residia aqui no Santuário de Nossa Senhora Aparecida. E hoje nós nos alegramos com a presença de tantos romeiros e de modo especial acolhemos a Escola de Samba Mancha Verde. Bem-vindos! Os sinos tocam, nos convidando para a oração, para o encontro com Deus através da Santa Missa. Neste quarto domingo da Páscoa, estamos rezando por todas as vocações, porque é o dia do bom pastor. Que a Igreja de Jesus seja uma igreja missionária, com muitos pastores. Jesus, o bom pastor, vem para cuidar de nós, seu povo, e nos libertar para a vida. Ele cumpriu sua missão, respeitando a identidade e liberdade do ser humano. Por isso, conhece e chama a cada um de nós pelo nome. Por isso, Ele conhece e chama cada um de nós pelo nome. Ele é o bom pastor, o nosso Deus. Vamos iniciar a nossa Eucaristia com muita alegria, com muita fé. Fiquemos em pé com o povo de Deus, com o coral dos peregrinos da Mãe Aparecida. Cantemos acolhendo a procissão inicial. Cristo ressuscitou, eterno clarão, vivente entre nós. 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 Na sua dor os homens encontraram uma pura semente de alegria. O segredo da vida e da esperança, o Senhor ressuscitou.
ressuscitou, eterno clarão, vivente entre nós. Cristo ressuscitou, eterno clarão, vivente entre nós. Os que choravam enxugarão o pranto, brilhará novo sol nos corações. Pode o homem cantar o seu triunfo, o Senhor ressuscitou. Cristo ressuscitou, eterno clarão, vivente entre nós. Cristo ressuscitou, eterno clarão, vivente entre nós. Cristo está entre nós. Acolhemos os ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, os leitores, todo o povo de Deus, a Romaria de São José do Rio Preto, que veio caminhando ao santuário de Nossa Senhora Aparecida. Como celebra esta Eucaristia Padre José Ulisses da Silva, também redentorista, atua na pastoral deste santuário. E preside a nossa Eucaristia Padre Domingos Sávio da Silva, também trabalha na pastoral deste santuário. Vamos acolher a todos os presentes e a você aí em casa, rezando através da rede Aparecida de comunicação, com as nossas palmas, nos alegrando, porque a nossa fé está no Cristo ressuscitado, o Cristo bom pastor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que Deus Pai pastor, que Jesus bom pastor, na força do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Deus nos criou a sua imagem e semelhança. Sonho dele que fôssemos como que pastores ou pastoras na vida de nossos irmãos e irmãs. Infelizmente, nem sempre é isto que acontece. Mas a ele, mais uma vez, peçamos o perdão e assim força para retomarmos esse desejo tão grande dele de sermos cada vez mais pastores e pastoras dos irmãos. Tende piedade de nós, piedade, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade, piedade. Páscoa, tende piedade de nós, piedade, piedade, piedade de nós, piedade, piedade, piedade.
sempre misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus lá nos céus, com os nossos braços, nossos folhetos, glorificando nosso Deus bendito, todo o povo de Deus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos céus. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvo, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos céus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos céus. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhe nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória a Deus, glorificando nosso Deus bendito, com sua mão, e paz na terra aos céus. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos céus. Vós somente sois o Santo, Altíssimo Senhor, ó Espírito Divino, de Deus Pai no esplendor. Glória a Deus lá nos céus e paz na terra aos céus. Glória a Deus lá nos céus Oremos. Gostaria de acrescentar essa intenção também, sobretudo de ação de graças, pela província redentorista de Goiás, que atua lá no santuário do Divino Pai Eterno, para que seja uma província da família redentorista, assumindo para valer mesmo, nas trilhas de Santo Afonso e São Geraldo, a sua missão. E também ação de graças pelo carinho, pela acolhida de irmãos e irmãs nossos de Fazenda Nova, também no estado de Goiás. Deus eterno e todo-poderoso, conduzi-nos à comunhão das alegrias celestes, para que o rebanho possa atingir, apesar de sua fraqueza, a fortaleza do pastor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Somos convidados a ouvir a voz do bom pastor. Atentos. Leitura do Ato dos Apóstolos. No dia de Pentecostes, Pedro, de pé no meio dos 11 apóstolos, levantou a voz e falou à multidão:
que todo o povo de Israel reconheça com plena certeza: Deus constituiu o Senhor e Cristo, a este Jesus que vós crucificastes. Quando ouviram isso, eles ficaram com o coração aflito e perguntaram a Pedro e aos outros apóstolos: Irmãos, o que devemos fazer? Pedro respondeu: Convertei-vos a cada um de vós, seja batizado em nome de Jesus Cristo, para o perdão de vossos pecados, e vós recebereis o dom do Espírito Santo. Pois a promessa é para vós e vossos filhos, e para todos aqueles que estão longe, todos aqueles que o Senhor nosso Deus chamar para si, com muitas outras palavras. Pedro lhes dava testemunhos e exortava-os, dizendo: Salvai-vos dessa gente corrompida. Os que aceitaram as palavras de Pedro receberam o batismo. Naquele dia, mais ou menos 3.000 pessoas se uniram a eles. Palavras do Senhor. Graças a Deus. O Senhor é o pastor que me conduz, para as águas repousantes me encaminha. O Senhor é o pastor que me conduz, para as águas repousantes me encaminha. O Senhor é o pastor que me conduz, nada me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura minhas forças. O Senhor é o pastor que me conduz, para as águas repousantes me encaminha. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra do seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Estais comigo com o bastão e com o cajado, eles me dão segurança. O Senhor é o pastor que me conduz, para as águas repousantes me encaminha. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo, e com óleo vós ungis minha cabeça, o meu cálice transborda. O Senhor é o pastor que me conduz, para as águas repousantes me encaminha. Felicidade e tudo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. O Senhor é o pastor que me conduz, para as águas repousantes me encaminha. Leitura da primeira carta de São Pedro. Caríssimos, se suportais com paciência aquilo que sofreis por ter feito bem, isto vos torna agradáveis diante de Deus. De fato, para isto fostes chamados. Também Cristo sofreu por vós, deixando-vos um exemplo, a fim de que sigais os seus passos. Ele não cometeu pecado algum, mentira nenhuma foi encontrada em sua boca. Quando injuriado, não retribuía as injúrias. Atormentado, não ameaçava. Antes, colocava a sua causa nas mãos daquele que julga com justiça. Sobre a cruz, carregou nossos pecados
em seu próprio corpo, a fim de que, mortos para os pecados, vivamos para a justiça. Por suas feridas fostes curados. Andáveis como ovelhas desgarradas, mas agora voltastes ao pastor e guarda de vossas vidas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus: em verdade vos digo, quem não entra no redil das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, é ladrão, é assaltante. Quem entra pela porta é o pastor das ovelhas. A esse o porteiro abre, e as ovelhas escutam a sua voz. Ele chama as ovelhas pelo nome e as conduz para fora. E depois de fazer sair todas as que são suas, caminha à sua frente e as ovelhas o seguem, porque conhecem a sua voz, mas não seguem um estranho, antes fogem dele, porque não conhecem a voz dos estranhos. Jesus contou-lhes esta parábola, mas eles não entenderam o que ele queria dizer. Então Jesus continuou: em verdade eu vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Todos aqueles que vieram antes de mim são ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os escutaram. Eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e tenham vida em abundância. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos saudar a palavra de Deus, palavra de vida, palavra de luz. Queridos irmãos, queridas irmãs, que estas palmas pudessem ser de nós que queremos ser realmente filhos e filhas de Nossa Senhora. Que palmas para Nossa Senhora, a palavra de Deus, é acolher a palavra, não só no ouvido, mas no coração e na vida. Desde quando Deus nos criou, criou a humanidade, Deus tinha um sonho. E para realizar esse sonho,
nos diz a palavra dele, que ele nos criou a sua imagem e semelhança. E diz que criou o homem e a mulher, o primeiro casal teologicamente pensado, para que realmente, podemos dizer, se a humanidade ela já tivesse uma origem, uma fonte, imagem e semelhança de Deus. E o sonho de Deus é exatamente este: que nós, humanidade, homem e mulher, a inteira humanidade, imagens e semelhanças dele, que nós criássemos o mundo à imagem e semelhança do mundo de Deus. Reino dos céus acontecendo aqui na terra, já quando Deus pensa na criação do ser humano, homem e mulher. O que nós vemos nos dois primeiros capítulos da nossa Bíblia, esse sonho tão bonito que Deus tem para a humanidade ao criar o ser humano. Mas, terceiro capítulo, o ser humano, lá em Adão e Eva, recusam esse sonho de Deus. Não querem saber, querem fazer o seu caminho, construir o seu mundo, e que Deus não se intrometesse naquele mundo. Quarto capítulo, o que nós vemos? Deus mesmo que lê por dentro, lê no mais profundo da realidade, até do nosso coração, já mostra quem rompe com ele, que mundo que constrói. Caim mata o seu irmão Abel. O primeiro assassinato no quarto capítulo do primeiro livro da Bíblia. Mas Deus, queridos irmãos e irmãs, nunca abriu mão desse seu sonho, de que aqui na terra se construísse o reino dos céus. E Jesus, queridos irmãos e irmãs, o seu eterno Filho, é a última, definitiva tentativa de Deus de que realmente o seu sonho, a partir dele, de fato aconteça. Disso podemos dizer que fala diretamente o Evangelho do dia de hoje. Por um lado, o próprio Jesus até vai dizer com toda aquela ênfase que o Evangelho coloca nas mãos, nos lábios de Jesus, quando ele diz em verdade, o que que Jesus quer dizer com tanta ênfase? Quem veio antes de mim são ladrões e assaltantes. Para entendermos o que Jesus está dizendo, esse sonho que Deus tem para a humanidade seria cada irmão ou irmã minha, de você, Adão e Eva, de você, hoje, seria uma ovelha. E o que Jesus encontra, que ele diz até com toda a ênfase: quantos são para o seu irmão ou a sua irmã um ladrão ou ladra, ou um assaltante ou assaltante? Como é a vida dos céus? O sentido da vida do Pai, também do Filho e do Espírito Santo, são seus dois outros eternos companheiros. O que dá sentido para a vida do Pai é ele existir, podemos dizer, como pastor, existir em favor do Filho e do Espírito Santo, e assim o Filho também e o Espírito Santo. Qual que é a atitude do ladrão ou do assaltante? Ele vive ou ela vive em favor de si mesmo ou de si mesma, e se for o caso, até mesmo às custas, não só dos bens, mas até da vida do seu irmão ou da sua irmã. E assim Jesus diz que o ladrão ou assaltante vem unicamente para roubar bens, mas até mesmo a vida, e por isso tantas vezes vem para matar e para destruir. Mas Jesus então, ele se apresenta como o oposto disto.
Exatamente, podemos dizer, como aquele que quer iniciar a realização, finalmente, do sonho do Pai dos Céus para a humanidade. Jesus se compara ao pastor. Ele diz: ao contrário, eu vim para que todos tenham vida. O sentido da minha missão nesse mundo é você, Padre Domingos Sávio, é você, Padre Ulisses, é você, é cada um de vocês, o sentido da minha vida. Até como nos lembra também a leitura lá da São Pedro, na segunda leitura: se nós somos uma ovelha desgarrada, Jesus vai ao encontro nosso, porque o sentido da vida dele, que ele viveu eternamente com o Pai e o Espírito Santo, ele quer viver em favor de mim e de você, como um pastor que dá a vida e quer ainda que todos nós tenhamos vida em abundância. Mas, queridos irmãos e irmãs, não termina aí e não poderia terminar aí o sonho de Deus. Jesus coloca também toda a sua força, mais uma vez usando a expressão: em verdade eu vos digo. O que que Jesus diz e quer plantar no mais profundo do coração meu, seu, de cada um e cada uma de nós? Eu, pastor, que dou a vida por todos e que todos tenham vida em abundância, eu sou a porta das ovelhas. Ovelhas, eu sou ovelha, cada um de nós somos ovelha de Jesus. Então a nossa porta é Jesus. E ele diz: quem entrar por esta porta, quem entrar por mim. O que quer dizer entrar por esta porta? Quem se deixar transformar por esta porta, esse ou essa será salvo, será salva. Então é unicamente procurando me identificar com Jesus, que é minha porta, mas é também o pastor que dá a vida, é que eu me salvo. Assumindo a atitude de pastor ou pastora, é que eu me salvo. Jesus diz que quem faz isto poderá entrar e sair. Sinal da liberdade. Verdadeira liberdade diante de Deus ainda é quem assume a atitude de pastor ou pastora. E finalmente, encontra pastagem, alimentação. Vai ser realmente a missão, a atitude diante dos seus irmãos e irmãs, que de fato vai saciar os seus anseios mais profundos de vida. O que sacia, diríamos, a eterna fome do Pai dos Céus, é Ele eternamente ser amor. Então, na medida em que você, que eu, cada um de nós, assumimos essa atitude de pastor ou pastora de nossos irmãos e irmãs, vamos encontrar um sentido que de fato satisfaça esse anseio tão profundo que nós temos de viver. E São Pedro, na segunda carta, vai dizer exatamente isto: que Jesus, ele sofreu por nós, ele nos lavou no seu sangue, deixou um exemplo para que nós sigamos os seus passos. Lembraria dois exemplos que São Pedro lembra e que Jesus viveu e quer deixar como modelo para todos e cada um de nós. Jesus, injuriado, não retribuía as injúrias, não pagava o mal com o mal. Isso não resolve nada, isso só piora a situação. Atormentado, não ameaçava. Jesus nunca apelou para a sua divindade. Poderia, como ele falou: se o meu reino fosse desse mundo, os meus soldados não permitiriam que fosse entregue aos judeus. Mas Jesus não ameaçava, ainda proibiu, no caso, São Pedro, de procurar ameaçar quando tenta cortar a orelha de um dos soldados que prendiam Jesus. E principalmente, queridos irmãos e irmãs, assim nós terminamos. Olha o que São Pedro, na primeira leitura, nos diz que foi a atitude de Jesus
e certamente Jesus quer ensinar para mim e para você. Quando São Pedro diz para a multidão: esse Jesus que vocês crucificaram, o Pai constituiu Senhor, constituiu Deus, Ele está de volta para junto de Deus, e constituiu Messias, o Salvador prometido. E diante daquilo, diz o texto que todos ficaram com o coração aflito e perguntavam a Pedro e aos demais apóstolos: irmãos, o que nós devemos fazer? E olhe, queridos irmãos e irmãs, a resposta, não diria de São Pedro, a resposta de Deus, diria a resposta de Jesus àqueles que o haviam matado: convertam-se e sejam batizados em Jesus Cristo. Olha que bonito, querido irmão, querida irmã. Quem matou Jesus, ele diz, a salvação sua é você ser enxertado, é você ser batizado em mim. E nós sermos batizados em Jesus é realmente nós aceitarmos que Jesus seja, usando o exemplo que ele mesmo usou, aceitarmos que Jesus seja tronco para mim e para você. E o ramo, o galho, que somos nós, unicamente conseguimos viver e frutificar unidos ao tronco. Olha que bonito, querido irmão, querida irmã. Quem matou Jesus, ou continua matando Jesus nos dias de hoje, ele diz: o único caminho é você se converter e você ser batizado ou batizada em mim mesmo. Essa é a atitude que Jesus tomou e ele espera que cada um de nós tomemos também. Quem sabe para quem causa morte para nós, que nós sejamos unicamente, como Jesus, uma fonte de vida para esses nossos irmãos e irmãs. Hoje, dia do Bom Pastor, de modo especial, vamos rezar pelo nosso querido Papa Francisco, que está lá na Europa, lá na Hungria, como o missionário, podemos dizer, do Bom Pastor, de Jesus, missionário do Evangelho. Mas vamos também, com toda a igreja, pedir pelas vocações, mas principalmente por essa vocação fundamental, que nós, enquanto humanidade, entremos pela porta que é Jesus, assumamos cada vez mais o coração e assim as atitudes de Jesus, que depois também sejam essas atitudes vividas com muita disponibilidade e coragem na vida sacerdotal, na vida religiosa consagrada, no matrimônio e em todas as vocações e missões que nós temos enquanto consagrados ou leigos. E é o que a própria igreja nos ajuda e ensina a pedir pela oração que nós rezávamos antes das leituras. Nós pedimos que Deus desse ao rebanho, rebanho somos nós de Jesus, desse a nós ovelhas, apesar de nossa fraqueza, a fortaleza do pastor. Então, ovelha para valer para Jesus, quem passa por ele realmente com coragem, tem que assumir a sua atitude de pastor ou pastora em favor das suas ovelhas, dos seus irmãos e irmãs. Então, que Nossa Senhora, a querida mãe de Jesus, mãe do Bom Pastor, que quer ser a sua, a minha, a mãe de todos nós que queremos passar por esta porta, realmente nos dê, apesar de nossas fraquezas, a fortaleza do pastor, para sermos pastores e pastoras na família, na comunidade, construindo a humanidade tão sonhada por Deus, sempre mais a imagem e semelhança da própria vida divina, hoje e sempre. Amém. Amém.
A esse Deus tão maravilhoso, incansável nos seus projetos e sonhos para com todos nós, digamos o nosso sim com as palavras da Igreja. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. A nossa resposta às preces: guiai-nos, Senhor, para o vosso reino. Guiai-nos, Senhor, para o vosso reino. Fazei de vosso povo pedras vivas na edificação de vossa Igreja, sacramento de vosso reino. Guiai-nos, Senhor, para o vosso reino. Inspirai a Igreja em sua missão, para que ela possa testemunhar, aqui e agora, a ressurreição de Cristo. Guiai-nos, Senhor, para o vosso reino. Iluminai os ministros de vossa Igreja, para que, dedicados ao vosso povo, sejam bons pastores e guias fiéis de vosso povo. Guiai-nos, Senhor, para o vosso reino. Concedei vosso amor e a inspiração necessária aos vossos cristãos que labutam a favor da vida em realidades que oprime e escravizam. Guiai-nos, Senhor, para o vosso reino. Ajudai-nos ser vosso povo sinodal e anunciar com autenticidade o Evangelho pelas atitudes e exemplos de compromisso com a verdade e com a justiça. Guiai-nos, Senhor, para o vosso reino. Iluminai-nos com a luz do Espírito Santo, para que jamais nós desviemos do caminhar juntos, como Igreja sinodal, vivendo a verdade de Cristo. Guiai-nos, Senhor, para o vosso reino. Guiai-nos, sim, ó Pai, também pelo vosso Filho, o pastor que vai à nossa frente, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. Partilhamos sobre o altar do Senhor pão e vinho. Com pão e o vinho, ofertamos os nossos dons, ofertamos a nossa romaria, as nossas famílias, tudo o que somos e o que temos. Você aqui no santuário é convidado neste momento fazer a sua partilha, colocando nos cofres ao longo dos corredores a sua contribuição para as obras de evangelização, manutenção e obras sociais deste santuário. Você que reza conosco aí da sua casa, também pode fazer o seu ofertório apontando a câmera do seu celular para o QR Code que está aí na sua tela, ou ligando para a família dos devotos, 0300 210 1210. Vamos ao encontro do Senhor para ofertar o que temos em nossas mãos, o que trazemos em nosso coração. Cantemos. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Sou bom. Prado
pastor rebanho atrás, junto a mim as ovelhas terão muita paz, poderão Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Concedei, ó Deus, que sempre nos alegremos por estes mistérios pascais, para que nos renovem constantemente e sejam fonte de eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas solenemente neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação de seu corpo pregado na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou-se em vossas mãos o seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação,
e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, na unidade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Orlando, com os bispos das nossas dioceses e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também de nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos aqueles que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com as palavras de Jesus, acolhemos realmente esse Deus, o Deus que sonha muito, um mundo muito bonito a partir de nós, transformados. Vamos querer realmente cada vez mais como Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Jesus é a porta e queremos passar por ela, sermos transformados por Ele também sacramentalmente pela Eucaristia. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Chegou o momento de o encontro de Jesus na Eucaristia. Você aqui no santuário que vai comungar, comungue na frente do ministro com muito amor, com muita piedade, muita devoção. Dê um passo adiante para seu irmão, sua irmã receber a Sagrada Comunhão. E você que reza conosco através dos meios de comunicação, faça a sua comunhão espiritual. Cantemos.
saí pelos prados buscando ovelhas que estão sem pastor. Eu as trarei com carinho de volta sem fome ou temor. Nos meus ombros, ovelhas feridas, sem dor poderão descansar. Devolverei os seus campos, darei novamente a paz. Sou rei, sou o bom pastor. Vinde ao banquete que vos preparei, e fome jamais tereis. Aqui em refeição. Sou a porta segura do aprisco, rebanho feliz eu farei. De todo mal e injustiça, ovelhas eu defenderei. Mercenários que fogem pra longe, deixando o rebanho ao léu, não terão parte comigo no reino que vem do céu. Sou rei. Jamais tereis aqui. Vamos, ó Senhor, só tu tens palavras de vida e te das em refeição. Sou rei. Jamais sereis a quem vamos, ó Senhor. Só tu tens palavras de vida e te das em refeição. Graças e louvores se dêem em cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, nosso coração semelhante ao vosso. Que o Senhor, pastor da messe, possa sempre suscitar novas e santas vocações na sua igreja. Acompanhemos a oração pós-comunhão. Oremos. Velai com solicitude, ó bom pastor, sobre o vosso rebanho, e concedei que vivam nos prados eternos as ovelhas que remistes pelo sangue do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. Vamos nos consagrar a Maria, a mãe do bom pastor. Estendendo as nossas mãos em direção à imagem da Senhora Aparecida, vamos renovar a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua
para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade, assim seja. Cantemos, acenando para Nossa Senhora, pedindo a sua bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da querida Mãe Aparecida de São José, que nos abençoe, Deus que nos sonha imagem e semelhança suas, dando-nos assim então um coração como o seu, coração de pastores e pastoras na vida de nossos irmãos e irmãs. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, muito obrigado pela sua presença. É soma para a nossa fé em Deus e para a nossa devoção também para com Nossa Senhora. Tenho ainda um dia muito feliz que junto da imagem da Mãe Aparecida. Vamos em paz. E que o Deus do amor e da paz e Nossa Senhora sempre mais nos acompanhem. Graças a Deus, nossos vivas, a Mãe de Deus e Nossa Mãe, todo o santuário. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva o Bom Pastor! Viva! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Viva! E a você aí de casa que rezou conosco através da Rede Aparecida de Comunicação, nosso muito obrigado. Continue sempre acompanhando e rezando conosco através da TV da Mãe de Deus e Nossa Mãe. Cantemos o nosso canto final. Subiremos a montanha com Jesus, passaremos dia e noite em oração.